Nós estamos aqui para representar os sobreviventes da talidomida, pois já estamos há algum tempo querendo fazer com que isso seja elucidado e venha a público, mas infelizmente existe muito contratempos. E apesar de recentemente a Previdência Social, depois de 29 anos, botar em sua página que essas pessoas que nascem com a síndrome da talidomida têm os seus direitos assegurados, nós ainda queremos e precisamos fazer com que isso se torne público, porque infelizmente está tudo no papel e na prática nada funciona. A maior prova disso, nós já temos, precisamos entrar muitas vezes na justiça e o processo judiciário é lento. E as pessoas que sofrem esse tipo de síndrome não podem esperar. Boa noite. Boa noite. Qual é o nome da senhora? Leide Márcia Ribeiro de Souza. Leide Márcia. Você tem quantos anos, Leide Márcia? 44. 44 anos? E a senhora já nasceu com essa deformidade? Já. Já. Tá. É congênito, então. Tá. A senhora soube de algum medicamento que sua mãe tomou, ou algum médico te elucidou, te esclareceu, das vezes que a senhora... A senhora já foi consultar o médico? Já. E nunca te disseram nada? Nunca me disseram nada. A senhora não tem documento nenhum em relação a isso aí? Nenhum. E além da sua deformidade, que não é só na mão, né? Nas falanges, no seu úmero, você sente mais alguma coisa? Eu sinto muita dor de cabeça. Dor de cabeça? Assim, nas pernas. Minhas pernas doem muito, sentir com cansaço, que eu andei. Você está sempre com a sua parte óssea fragilizada. Isso. É isso? Uhum. Não sei se você sabe, mas nós já estivemos comentando sobre esse assunto. Todos vocês têm inibição de colágeno, má formação de colágeno. Então, por causa disso, vocês têm... Haja visto que a deformidade de você é totalmente óssea, entendeu? Então, toda a parte óssea de você vai sofrer com isso, tá? E também sente dor de cabeça. Toma algum medicamento? Não. Eu tomo analgésico. Analgésico. Médico nenhum nunca te prescreveu remédio nenhum para esse tipo de dor de cabeça? A dor de cabeça é proveniente de quê? De alimento, quando você se alimenta? Eu estava fazendo um tratamento, mas era remédio manipulado, né? Sim. Aí ele me passou, eu estava em tratamento, mas ele sempre falava que era enxaqueca. Enxaqueca? É. Tá bom. Então, o médico falou que você era enxaqueca. Tá bom. Não falou que você estava fatigado e cansado, não? Não, tá certo. E sua parte cardíaca, seu coração, assim, como é que é? Bom, ultimamente eu estou me sentindo assim, muito cansada, né? Meu coração está acelerado, de repente sinto aquela pontada, assim, né? E a senhora trabalha? Isso. Tem que subsistir, né? Tem que trabalhar, não é isso? É. Tá bom, então, Márcia. Obrigado. Boa noite. Tá. Qual é o nome da senhora? Márcia Daniele. Márcia Daniele. Quantos anos você tem, Márcia Daniele? Qual a sua 33. Idade? 33 anos? Tá. Você já nasceu assim? Já. Tá. Fez algum tipo de acompanhamento? Tem algum documento em relação a isso? Alguém te forneceu alguma coisa? Nem nunca te falou nada? Não. Mas você vai a médico, frequentemente. Sempre foi. E você não tem nenhum documento que prove isso aí? Não. Não. Você, além das suas deformidades que são, além de muito visíveis, elas também devem ter algum tipo de vamos dizer assim, de consequências, né? Porque de todos os casos que nós vimos aqui, o seu é o mais, que deve ter mais dificuldade para você, trazer mais dificuldade para você. Além da sua deformidade, você tem algum tipo, outro tipo de deformidade? Ou seja, você sente mais alguma coisa em relação a... Dor no corpo, dor de cabeça. Dor no corpo, dor de cabeça. Então, seus sintomas são parecidos com aqueles que nós vimos aqui. É. Isso. Então, tudo isso devido à má formação do colágeno, que a talidomida inibe isso. Tá? Na realidade, Daniela, isso é um mistério, tá certo? Porque quando começou esse tipo de nascimento de criança, o que aconteceu? Parou de dar informações em relação a isso, tá? Você sente dor de cabeça, dor no corpo, dor nos ossos, dor nas pernas, e também não toma nenhum tipo de medicamento. Já procurou médico também, já, e também ninguém nunca te falou nada, e nunca te forneceu nada também, nenhum tipo de documento também. Não. Então tá bom. Esse rapaz vive com você? Vive. Seu esposo? Tá certo. Ela praticamente tem que tomar líquido na boca. Geralmente. Comida. Tem que
dá na boca. Quando vai do banheiro também, tem que ir junto também. Isso, isso. Graças a Deus. Como é seu nome? Edson. Oi? Edson. Edson. Tá bom, Edson. Você está sendo anjo da guarda dela, então? Com certeza. Isso. Tá bom. Bom, como vocês podem ver, todos os casos aqui elucidados, tá, são de pessoas que sofrem da mesma síndrome, do mesmo problema, têm as mesmas dificuldades. Isso já tem mais de meio século aqui nesse país. E até agora, aqui, fala-se muito em talidomida, mas infelizmente a legislação não se cumpre. Prova isso é que só depois de 29 anos, que a legislação saiu em 82, só depois de 29 anos, que a Previdência Social, através de um mandado do Ministério Público, tá certo, oficializou isso em sua página, somente 29 anos depois. Então, imaginem vocês como as pessoas dentro de uma periferia, que é São Gonçalo, tá certo, vão ter conhecimento de determinado tipo de problema ou situação, e até mesmo da causa das deformidades, se ninguém esclarece. Aí outra coisa, por exemplo, o Ministério da Saúde até hoje, desde que essa droga circule no país, a nossa maior preocupação são com vocês jovens que hoje estão namorando ou estão grávidas, tá? Vocês tomem muito cuidado com o tipo de medicamento que vocês estão tomando, ou com os médicos que estão prescrevendo remédio para vocês. Por quê? Porque na maioria das vezes, por exemplo, esses remédios que a mãe dessas pessoas aqui tomaram, a dona Lúcia inclusive tomou, a mãe da Daniela tomou, na maioria das vezes, o nome talidomida, que é o anefetil do ácido glutâmico, ele não aparece, tá certo? Na bula do medicamento. E as pessoas vão sofrer as consequências disso. E você hoje, que namora, tá certo? Ou quer se casar, ou está planejando um filho, tá certo? Você vai pensar 10 vezes quando você for para a sua consulta ginecológica, ou fazer seu tratamento pré-natal. Por quê? Porque, infelizmente, aqui no Brasil, isso é aqui no Brasil, porque na Europa essa droga já foi banida. E nós aqui estamos tentando reivindicar o direito dessas pessoas, que não são só essas que estão aqui, não. Existem mais pessoas. Mas, infelizmente, a dificuldade desse locomover, como vocês podem ver, tá? E a fragilidade de saúde de cada um deles, muitas vezes torna impossível juntar a todos. Isso aqui é só um parecer do que vocês têm, do que acontece nesse país aqui. E outra coisa, infelizmente, nós ainda não conseguimos chegar a nenhum ponto positivo em relação a isso aqui, tá? O nosso documentário vai terminar aqui, mas nós voltaremos em breve. O nosso blog está embaixo para qualquer pessoa quiser participar ou quiser dar alguma opinião ou esclarecer, até o mesmo pedir algum tipo de opinião ou dúvidas também, a gente esclarece. Agora, é bom deixar bem claro que aqui no Brasil, aqui onde nós vivemos, principalmente aqui em São Gonçalo, tá? As vítimas de sobrevivência da talidomida são tratadas com descaso por todo o sistema de saúde, principalmente pelo Ministério da Saúde. Muito obrigado. Além de todas as pessoas que nós entrevistamos aqui e falamos sobre suas deficiências e dificuldades, nós também, graças a Deus, temos pessoas, porque o nosso país é um país que ele é peculiar, o amor mútuo e a ajuda ao ser humano. Nós, graças a Deus, temos isso. E aqui nós temos pessoas que fazem esse tipo de trabalho. A dona Neuza, a dona Dagmar, o seu José, tá? E nós temos outras pessoas também que no momento não estão aqui, que também participam desse ato, dessa manifestação de querer fazer valer os direitos dessas pessoas, tá certo? E é importante ressaltar que sem a presença deles, sem a ajuda deles também, nós nada conseguiríamos, tá bom? Muito obrigado.